um aumento de 35%, seguido de um desconto de 35% em uma determinada mercadoria, é o mesmo que, olha a letra A, não alterar o valor, falso. Não pode aumentar, falso. Aí vem, em um único desconto de 0,125, letra D, um único desconto de 12,25. Então, bora lá. Aumentou 35 e tirou 35, nem conta, vocês estão fazendo essa questão? Volta uma casa. 3,5 vezes 3,5. Só o 3 vezes 3 dá 9. Então, 3,5 vezes 3,5 dá mais do que 9. Pode ser 0,1225? Também não. Então, com certeza, 3,5 vezes 3,5 cai 12,25%. Lau!